ela direto na água aí, ele já fica pescar aqui embaixo. Eu vou colocar a fila mesmo, pra pegar essa mulher, né? Só tá lá embaixo, vem a água, meu peixe. Água aparecendo! A base retrocida. O Jequitibá. Caverna. Voltando pra cachoeira. Doido demais. Aí o Alisson. Tio Sérgio. Cleiton. Galera aí curtindo a cachoeira.